Ação. Bom dia, trailerandos! Bom dia, trailerandos! Tudo bem com todos? Estamos aqui, Campinho Sol, brigando com Wi-Fi. Download razoável, upload zero. Não conseguimos subir nada no Stories do Instagram. E amanhecemos aqui, tomamos um café. A Diana vai tirar o lixo. Eu vou lavar a louça, não pense não que é folga pra mim. E que mais? A gente ia pra Vila Velha, né? Pro parque, ver as formações, mas... Hoje é terça-feira e justo na terça-feira o parque é fechado. E amanhã é quarta, ele abre, mas... Vai entrar uma frente fria. Tem previsão de chuva. Aí vamos ver o que vamos fazer, né? Vamos ver o que acontece. Por enquanto é isso aí, dia a dia. Muito bem, pessoal, vamos aproveitar o dia para explorar um pouquinho de Curitiba. A passeada que a gente não conhece, né, Diana? Não. Onde estamos indo? Agora nós vamos conhecer a Ópera de Arame. Ópera de Arame, clássico. É. Clássico. Das pedreiras lá. Ao lado do auditório lá, como é que é? Paulo Leminski, né? Tem alguma coisa assim, que é a pedreira também. E é isso, depois vamos tentar chegar no Jardim Botânico. Isso, que também é outro ícone aqui de Curitiba, né? E assim vamos. Então, chegamos aqui na Ópera de Arame, quer dizer, no parque, né? Estamos na entrada, deixamos um estacionamento aqui numa rua lateral. E uma coisa que chama atenção é arborizada essa área aqui, né? Bastante, tem bastante parque. Passamos por dois parques, Tinguitanguá. Não sei se é essa a pronúncia, deixa nos comentários aí se é Tinguitangá ou Tinguitanguá. Mas é uma área bastante verde. Vamos ver lá o que, rola aqui na Ópera de Arame. 10 pila para entrar, por cabeça. Vamos ver. Tem meia entrada para estudantes, idosos e professores. É. Bem, estamos aqui então na Ópera de Arame. Acabamos de entrar, a entrada é bem bonita, né? É. Pelo que deu pra ver aqui, bem, bem legal. Já entra com uma... Em cima do rio aqui. É. Pra quem tem um pouquinho de problema com a altura, tem uma área fechada. O projeto é sensacional, viu, gente? Olha que lindo! Os camarotes em cima. A rampa de entrada dá acesso direto aqui nesse auditório. Muito bonito. É, o teatro fica exatamente no meio da pedreira. No fundo da pedreira.
Eles têm um projeto de música ao vivo, né? Fica tocando. Aqui música pra... instrumental, né? O dia inteiro. Pelo que eu percebi, também não tem muito o que fazer, né? Só conhecer realmente o teatro. E os arredoreszinhos aqui. Os paredões de pedra à sua volta possuem cerca de 2,1 bilhões de anos. Então, esse caminho que a gente está andando, que é o caminho da mata, é, na verdade é o acesso dos artistas que vão se apresentar. Daqui esse portãozinho aqui, ó. Ópera de Leme. Aqui, ó. Se tem um portão de acesso, aí vem por essa estrada. Maravilhosa, no meio da mata. Nossa, tem um perfume essas flores que vocês viram aí, amarelinhas. Isso acho que já inspira qualquer artista. Nossa, tem um perfume doce nesse caminho todo, cara. É uma maravilha, maravilhoso. Coisa linda. A estrada vem por aqui e chega ali nos fundos do palco, por onde entram os artistas que se apresentam. Então, tem um café aqui, né? Então, a gente sentou agora, os músicos deram uma pausa. O palco é móvel, ó. O palco vai lá pro meio, aí eles puxam, ó, o palco flutuante para cá. Vamos ver o que, que tem aqui. Tem um cafezinho, pelo menos, né? É. Muito legal. Olha lá o palco. Bem astral aqui. Gostei. Devagarzinho eles vão indo lá pro meio. E aí, Diana, no calor da visita, o que você achou? Nossa, um lugar muito lindo, cara. Adorei. É. A arquitetura é fabulosa. Muito legal, né? É... Essa entrada, você já entra no alto, né? Tem essa passarela por cima do lago, do mato, assim. Bem legal, né? E o lugar é super aconchegante, né? Com vegetação, com barulho da água. É muito show. Show de bola. Recomendamos. Recomendamos. 5 estrelas a visita. Ainda comemos no restaurante depois, né? Nossa, maravilhoso. É, tem aquele bar ali, aquele café anexo, tem um restaurante que é muito legal, vale a pena. Se vocês vierem pra cá, Curitiba, imperdível, Ópera de Arame. Vamos provar o licor de merda. Aqui tem licor de merda. O que você acha, Diana? Que gosto vai ter? Será que é bom? Como é que você chama? Abigail. Abigail, qual que é a história desse licor de merda? Então, esse licor foi criado há mais de 40 anos atrás, lá em Portugal, em forma de protesto contra o governo. Por isso o nome licor de merda, porque não é só aqui que o governo é uma merda, lá também. Larga de idiotice, pô. Larga de frescura nessa questão. Daí, esse é o único licor que a gente não dá degustação, porque a garrafa custa R$280. Se eu fizer a degustação, quem vai ficar na merda sou eu. Daí a gente vende a dose, é R$20 a dose, e você leva a caneca pra sua casa daí. Então manda bala.
Então vou servir aqui pro senhor. Que merda é essa? Vai em cima do pinico. É, em cima do pinico. Deixa eu servir aqui. Quanto que tá a caneca do furacão? Capricha na merda, hein? Tá bom. Tá bem? Só tem que tomar cuidado pra não dar merda. E a gente tem o nosso ritual. Todo mundo que prova licor de merda leva uma pinicada. Pra todo mundo que tá na loja saber que você tá fazendo merda. Pode tomar. Vamos lá, Diana. Começa você. Ah, começa eu. Começa você. Dá uma bicada aí. Ó, cuidado que cada bicada dessa é 5 conto. Essa é a bicada mais cara. Segura aí. Filma nós. É bom, hein? Essa merda é boa, hein? É bom, hein? Uma delícia. Do que é mesmo? É de leite, frutas cítricas, baunilha e amêndoas. Não tem como ser ruim, né? Toma, mata aí. Muito bom. Frost. Manda bala na merda, viu? Lambe até o fim, que é 20 contos. Esse pingo vale 20. Esse pinguinho vale 5 reais. Aí galera, estamos indo lá da Ópera de Arame para o Jardim Botânico e olha o que encontramos no meio do caminho. Estádio do Coritiba Futebol. Ui! Os caras escrevem o bagulho, velho. Muito louco. É isso aí. E assim vamos. Bem no meio, véio. Parece tipo o estádio do Palmeiras, né? No meio das ruas, assim. Não tem um afastadinho, nada. E é verde igual o Palmeiras. E é verde. Que nem os porcos. É os porcos daqui. Bom, gente, é uma estufa fechada, vocês viram lá por fora.